Os evoluir. Você não é ruim, mas também não é bom. De combate anteriores. Façam fila. Analisando performances de... Yeah.
0. Pensa que vai. Preciso voltar para minha equipe. Agrupem-se comigo. Sistemas. Eu estou pronta para liberar a coalizão. Meu amplificador está pronto para ser implantado.
Bem-vindos a Paris. Só por meio do conflito podemos evoluir. Viajando para a Torre Lidiana. Só por meio do conflito podemos evoluir. Já me derrubaram outras vezes. Um tiro, uma morte. Aí está você. Obrigada. Salut. Arden? Olá.